Rapaz, vou te contar a história do preguiçoso. O preguiçoso, para ele não tem jeito. O cara é ruim mesmo. O cara, quando é preguiçoso, ele é preguiçoso. O que é que ele faz? Ele foi trabalhar de meeiro. Meeiro ainda, já pensou, rapaz? Meeiro ainda. Dia terça, quer dizer, de meeiro, dia terça. Isso era o meu fuça-bunda, lá na minha traseira, ele já falava isso aí. A história do preguiçoso. O preguiçoso, ele foi arrumar um serviço, né, do meeiro. Dia terça, meeira é meeira, meia para um lado e meia para o outro. Quando é dia terça, é de três partes, ele tem uma, o resto vai para o patrão, ou vice-versa, vai depender da conversa, né? Então ele foi, rapaz, foi plantar mandioca, falou: você vai plantar mandioca, você vai plantar uns 10 mil pés de mandioca, umas 500 mudas de banana, tudo esse ano, tudo já. Ele falou: vem cá, rapaz, mas eu quero plantar, eu estou precisando muito de dinheiro mesmo. Será que se plantar essa banana hoje, vai amanhã já vai ter que dar, vai de caixa? E a mandioca, com quantos dias vai começar a dar caixa? Com quantos dias vai dar raiz? Não é assim não, cara. As coisas devagarzinho. Essas bananas aqui mesmo é banana prata mel, entendeu? Ela demora a produzir, ela demora. Do jeito que estou plantando muda grande aqui, ó, de 3, 4 metros, já começa a soltar caixa. É com 4, 5 meses, conforme se estiver molhado, já vai começar a produzir. E o cara já queria que produzisse imediato. Aí não tem condições, cara. Ô, meu Deus do céu, velho, você tá careca, velho. Rapaz, é barba, tá um barbão doido, tá? Aqui.